Mata-mata em equipe. Ameaças inimigas na AO. Armas pegando fogo. Meu Deus do céu, milária. Força. Tá com calma, maluco. Se não tá, tá tão mal, você tá bem calma. Aí. Cara ali já, velho. Muito nego, velho. Eu dirijo. De carro, velho. Tá moitado ainda com o cara. Não, o cara tá dentro do lega, mano. Tinha dois lá dentro. Nossa. É na areia. Trocando pentes. Contato.
Colocou a mina no chão, morri pra mina. Caralho. Cadê o som aí, velho? A mulher tá embaixo, a mulher nem tá embaixo, tá mais subida. Tô do teu lado, desgraçado! Boa. Tá lá longeão, mano. No meio do nada. O cara tá tudo lá embaixo, mano. Os caras estão invadindo geral, velho. Lançando compulsão! Parando explosivo! Cansado invadiu. Pra gritar. É. Ai, por essa foto. Veste o movimento. Foi o filhão, vem tranquilo. Eu dirijo. Tá
Não! É na areia. É prego, só prego, só prego. Sai da base, sai da base. É só os punheteiros mesmo, né? Sai da base, sai da base. Pra querer entrar, como é que sai?